E aí, rapaziada que assistiu o Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje mais um vídeo para vocês aqui no canal. É o vídeo de regras do jogo Herdeiros do Khan, do Rodrigo Rego e do Lucas Ribeiro, que tá vindo pela Estrela, num selo Estrela Premium. A gente ainda não sabe como é que vão ser os componentes, mas já tá anunciado. Mas antes eu quero te lembrar o seguinte, nós temos um plano de apoio no PicPay. Você pode ir lá procurar por Aftermath BG, escolher qualquer um dos três planos, que já ajuda a gente financeiramente muito, e você ainda participa de sorteios mensais no canal, WhatsApp, só com a galera trocando ideia, um monte de coisa bacana. E eu quero agradecer aos nossos patrocinadores regulares, a loja Red Jogos, que fica no centro do Rio de Janeiro, tem um rooftop maneiríssimo, mas no atual momento você pode comprar online com eles, que eles vão embalar com todo o carinho do mundo e despachar para todo o Brasil. A Turnos, que faz essa camisa irada que eu estou usando aqui, uma bolsa bacanuda para você carregar seus jogos com segurança, porta dado de couro, caneca, enfim, um monte de coisa legal relacionada ao hobby. E a Gorilla 3D, que está sempre imprimindo um monte de componente bonitão para deixar o seu jogo bacanudo em cima da mesa. Na descrição do vídeo tem um link para todos eles, vai lá dar moral para quem dá moral para o canal. Se você é novo por aqui, já se inscreva no canal e dá aquele curtir para fortalecer a divulgação. Beijo, forte abraço, se for sair de casa bota uma máscara, vamos pro vídeo de regras do Khan. Pessoal, esse aqui é o Herdeiros do Khan, né? O Herdeiros do Khan é um jogo que vai sair pela Estrela em maio. Aí já tem um jogo maio. Show. Maio. Maio não tem um dia específico ainda, mas a previsão a princípio é maio. E nesse jogo nós somos filhos de Gengis Khan, que está já nos seus estertores, nos seus últimos dias. E nós somos, então, naturalmente, pretendentes ao título de Grande Khan do Império Mongol. Né? Na época do Império Mongol, o título de Khan não era uma coisa simplesmente hereditária. Não era tipo, o primogênito ganha o título. Era uma coisa que era decidida num conselho de aristocratas mongóis, digamos assim, generais, chamados Kurultai, e aí cada um dava sua opinião, seu voto, e a pessoa, o que tivesse mais votos, né, era eleita o Khan. Então a gente está mais ou menos nesse momento, vai ter um Kurultai futuro, e a gente tem que provar nosso valor, a gente tem que influenciar esses conselheiros para ganhar votos no conselho, né? E como que a gente vai fazer isso? A gente, do jeito mongol de fazer coisa. A gente vai saquear as cidades, roubar os tesouros das cidades e entregar esses tesouros como presentes para os conselheiros, para que eles votem na gente. Kurultai, né? Uhum. Então, cada um de nós é um peão aqui. A gente começa na nossa capital, que é Karakorum. E vocês vão ver que nesse mapa aqui, que representa a Ásia, tem 9 cidades, né? Moscou, Pequim, Cantão, por exemplo, e 3 dessas cidades estão abertas para o saque, né? O Império definiu que essas 3 cidades serão saqueadas. Uhum. São essas 3 cidades que têm tesouros nela, né? Uhum. Cabu, aqui embaixo, o Bagdá, aqui, e Kiev, aqui em cima. Então, o que a gente vai tentar fazer é pegar os tesouros dessas cidades e entregar para os conselheiros. Os conselheiros também estão espalhados pelos mapas. Uhum. Tem 7 conselheiros no mapa. 6 são esses pontos duplos que tem aqui, ó, por exemplo, esse aqui, e um é a própria capital de Karakorum. Onde você vê um símbolo de troninho aqui, isso representa um conselheiro. E como que a gente vai fazer para executar essas ações, né? Nosso turno, ele vai consistir aqui no nosso tabuleiro pessoal, tá? Cada um tem um tabuleiro pessoal que é um herdeiro, né? Um dos herdeiros do Khan. E você vai escolher uma dessas colunas e fazer todas as ações que estiverem disponíveis naquela coluna. Então, por exemplo, eu posso escolher essa coluna aqui. Todas elas começam com uma única ação, né? Então, você vai fazer uma ação pequena de início, mas ela, ao longo do jogo, vai crescendo. E essa ação aqui, ela tem 2 cavalos e uma mão, né? Os cavalos representam o movimento. Então, sempre que tiver um ícone de cavalo, significa que eu posso me movimentar.
Como tem dois, eu posso pegar aqui o meu peão vermelho, né? Uhum. E andar um, dois, por exemplo, me movimentando. Uhum. E a mão, ela significa cobrar tributos das províncias. O que, que são as províncias? As províncias são essas regiões entre os caminhos nas cidades. Então, por exemplo, isso aqui é uma província. Entendi. Isso aqui é uma província. E quando eu cobro o tributo de uma província, o que eu faço é pegar uma ficha dessa província. Entendi. E aí eu boto ela aqui no meu, no meu tabuleiro. Cada província pode dar três tipos de ficha, né, que vão te ajudar de várias formas. Algumas províncias dão espadas, que vão nos ajudar a saquear cidades. Algumas províncias dão yurt, que é uma espécie de tenda nômade que os mongóis usavam para acampar nas cavalgadas deles, né? Que vai nos ajudar a povoar a Ásia e a garantir o controle de área das três regiões da Ásia. Uhum. E algumas fichas vão nos dar moedas que vão nos ajudar a comprar upgrades que a gente vai colocar no nosso tabuleiro para fazer com que nossas ações fiquem melhores, né? Então, vamos começar explicando cada uma delas, né? Vou começar aqui pela espada. Quando eu tenho uma ação de mão, eu posso pegar uma ficha dessa de qualquer lugar, qualquer província adjacente por onde eu passei. Por onde passou ou parou? Por onde eu passei, beleza, ou parei. Beleza, tá? Então, beleza. Por exemplo, se eu vim daqui de Karakorum, e andei dois movimentos até esse ponto aqui ao lado da cidade de Kabul, uhum, eu poderia pegar essa ficha e essa ficha que estão adjacentes aqui a Kabul. E aquela adição, posso pegar, né, também todas essas aqui que estão adjacentes a Karakorum também. Beleza, né? Beleza. Então, digamos que eu tenha decidido pegar uma espada. Quando eu pego uma espada, eu boto ela aqui no meu tabuleiro. Não coloco nada no lugar, né? Agora essa província aqui está vazia. E quando eu posso decidir gastar uma espada, mesmo turno, isso é uma ação bônus, tá? Não é algo que vai aparecer no seu tabuleiro, uhum, no seu tabuleiro pessoal. Eu posso decidir gastar essa espada para pegar, saquear a cidade de Kabul e roubar um dos tesouros dela. Então, tem cinco tipos de tesouro, né? Tem o gado, tem as especiarias, tem a seda, tem a pele e tem lá em cima o ferro, né? Tá, que é o vermelho lá em cima. Então, digamos que eu tenha decidido aqui pegar uma especiaria. Uhum. Cada conselheiro, ele vai pedir uma combinação de tesouros para você. Então, por exemplo, esse conselheiro aqui, que coincidentemente está bem perto de Kabul, ele está pedindo duas especiarias. Então, quando eu chegar nele, eu tenho que, para ganhar o voto dele, dar para ele duas especiarias. Ou seja, se eu tivesse conseguido pegar essas duas aqui, uhum, essas duas fichas, uhum, depois viesse aqui, eu poderia entregar essas duas fichas e conseguir um voto no Kurultai, tá? Uhum. O que acontece quando eu consigo um voto no Kurultai? Primeira coisa é eu pego essa fichinha da minha cor e eu avanço aqui nessa track que representa a lotação do Kurultai. Então, o Kurultai tem uma pessoa que deu um voto a meu favor. Uhum. Tá? Além dessa ficha vermelha, eu vou avançar também com a ficha branca. A ficha branca, ela representa o total de votos no Kurultai. Então, por exemplo, né? Já foram conquistados ali. Isso. Então, por exemplo, se eu, vermelho, tenho um voto, o azul tem dois votos e o preto tem um voto também, a gente tem um total de quatro votos no Kurultai. Então, essa ficha branca vai estar aqui. Uhum. Né? E essa ficha branca, ela é importante porque é ela que vai determinar o final do jogo. Entendi. Então, quando a ficha branca atingir a casa do Kurultai igual ao número de jogadores que tem no jogo, nesse caso três jogadores, né? Somos eu, Fabrício e Lucas, o jogo vai ativar, vai dizer, ok, a partir de agora essa rodada vai terminar,
E aí a gente tem mais uma rodada para encerrar e o jogo termina. Mais ou menos como o fim de jogo do Yokohama, para quem conhece. Então essa é uma das formas de conseguir votos no Kurultai. É você entregar tesouros nos vários conselheiros aqui. Cinco desses conselheiros estão pedindo uma dupla de tesouros, né? Uma dupla igual. Então aqui são duas especiarias, aqui são duas peles, aqui são dois tecidos e assim por diante. Esse conselheiro específico aqui, ele pede três quaisquer. Tá? Então quaisquer três tesouros podem ser iguais, diferentes, tanto faz, você consegue um voto nele. E aqui em Karakorum, ele quer três específicos. Olha só, ele quer um ferro, uma pele e um gado. Só que se você conseguir entregar aqui em Karakorum, você ganha dois votos de uma vez só, e não apenas um. Porra, maneiro. Tá? Outra coisa importante é que a primeira pessoa que entregar em cada conselheiro vai ganhar um bônus. Esse bônus ele é embaralhado e distribuído toda vez. Né? Então, por exemplo, aqui nesse conselheiro da especiaria, a primeira pessoa que entregar vai ganhar esse tile aqui. Esse tile representa duas espadas, ou seja, você pode, a qualquer momento no futuro, flipar esse tile aqui para ter duas espadas a mais para você saquear uma cidade, exatamente. Uhum. Né? Aí tem outros, por exemplo, esse cara aqui dá um voto a mais, então é um voto e mais um voto para quem fizer a primeira entrega no cara que está pedindo dois gados. Né? E basicamente isso é assim que se usa a espada do jogo, né? Os outros dois coisas que você pode pegar nas províncias com o símbolo da mão que aparece aqui no seu tabuleiro são a moeda e o iurt, tá? Vou explicar a moeda antes. A moeda é muito simples, você pega a moeda para você. Quando você tiver duas moedas, você pode gastá-las para pegar um upgrade aqui embaixo, tá? Vão estar de início 5 disponíveis, você pega o upgrade que você quiser, digamos que eu queira esse aqui, você coloca na coluna com a mesma cor do upgrade que você colocou. Então, nesse caso, vou colocar na coluna amarela aqui. Sempre que eu fizer a ação da coluna amarela, eu vou ter uma ação a mais aqui, né? Que é essa ação que depois eu vou explicar, mas ela basicamente é uma moeda a mais, né? E eu pego esses caras todos aqui e eu jogo para direita. Frente, né? E não entra nada. Não entra nada? Por enquanto fica vazio. Tem uma outra forma de entrar, mas não é automático. Entendi. Ok? Iurt é o seguinte, quando você pega um iurt, você pega ele para você e você pode, a qualquer momento do seu turno, seja nesse, seja no próximo, né, gastar o iurt para colocar uma fichinha da sua cor por um espaço por onde você passe naquele turno. Entendi. Digamos que que eu tenho um iurt aqui, eu fiz o dois movimentos, fiz assim, um, dois. Significa que eu posso gastar esse iurt para botar essa ficha aqui ou aqui onde eu terminei o meu movimento, certo? Esse iurt, ele tem duas funcionalidades. A primeira é a seguinte, sempre que você passar por esse caminho novamente, você não precisa pagar o movimento. Então eu posso vir daqui para cá com um único movimento em vez de dois. Sim. Ou daqui para cá, por exemplo. Ou seja, se eu passar por esse ponto, eu não preciso pagar um cavalo para vir para cá. Eu pago só no próximo movimento, né? E a segunda utilidade do iurt é que no final do jogo vai haver um controle de área das três grandes regiões da Ásia, que são a Pérsia, que está aqui em verde, a Rússia, que está aqui em amarelo, e a China, que está aqui em vermelho. Cada região vai ter uma pessoa que vai ter mais iurt e uma pessoa que vai ter a segunda maior quantidade de iurt, né? E você vai ganhar votos no Kurultai de acordo com o número de upgrades que você tem na região correspondente. Então, digamos, por exemplo, que eu seja a pessoa que tem mais iurtes na Rússia. Tenho, sei lá, dois iurtes aqui na Rússia. Eu tenho também dois upgrades na coluna amarela. A coluna amarela, ela está correlacionada só para efeitos de final de jogo, tá? Não tem nada a ver com... quando eu uso a coluna amarela, eu não preciso me mover na Rússia, nada disso. Mas no final do jogo, coluna amarela está relacionada com a região amarela aqui, que é a região da Rússia. Então, se eu tenho dois upgrades nessa região,
eu sou a pessoa com mais IURT, eu venho aqui nessa tabelinha, no canto do tabuleiro, e vejo aqui, ó, mais IURT, mais upgrade, isso equivale a 2 votos. Uhum. Se eu fosse a pessoa com a segunda maior quantidade de IURT, tendo 2 upgrades, eu ganharia um único voto. Se eu fosse a pessoa com terceira, ou quarta, ou quinta menor quantidade de IURT, eu não ganharia voto nenhum, apesar de ter upgrades na Rússia aqui. Então, para você ganhar votos no final do jogo, no controle de área, você precisa ser o primeiro ou o segundo maior pessoa com mais IURT. E você precisa ter upgrades daquela região que você tiver no seu tabuleiro. Mais votos você vai fazer no final do jogo. Né? Entendi. A gente tem quatro colunas, né? Cada uma representa uma ação. E além do cavalo e da mãozinha, você vai ver, por exemplo, aqui que na coluna vermelha, uhum, do Chagatai tem um ícone de Khan. Khan, ele é esse peão branco aqui. Esse peão branco, ele é efetivamente o que vai fazer a renovação tanto dos tokens de upgrade, dos tiles de upgrade, uhum, quanto dos tiles de província. Uhum. Então, quando eu fizer uma ação numa coluna que tem um ícone de Khan, eu posso pegar esse cara e colocar ele em qualquer uma das 5 localidades que tem o ícone do Khan. Tem 4 no tabuleiro aqui, ó. Uhum. Uma aqui, por exemplo, outra aqui. E tem uma aqui embaixo, junto dos upgrades. Uhum. Então, por exemplo, se eu colocar ele no tabuleiro, eu vou acrescentar uma peça de tributo em cada uma das províncias conectadas a esse Khan. Tem umas setas aqui bem fininhas que mostram, sim, quais são essas províncias. Dá para ver. Então, eu posso botar. Então, eu vou acrescentar mais uma espada aqui, mais uma moeda aqui e mais um iurt aqui. Isso é, se tivesse vazio, eu botava mais um. Ah, entendi. Isso aí. Tá, não tem limite nessa. Um limite máximo de 3 por região. Ah, tá? Beleza. Outra coisa que você pode fazer com o Khan é colocar ele aqui na região de upgrade. Quando você bota ele na região de upgrade, você checa se existe algum ícone aqui aberto de tributo que você possa coletar. Uhum. Por exemplo, quando tem 2 vagos, aparece o ícone da moeda. Significa que eu posso pegar uma moeda para mim. Se tivessem 4 vagos, apareceria também o ícone da espada, significa que eu pego uma moeda e uma espada. Isso aqui. E depois de pegar essa moeda dessa espada, eu vou aqui nesse saquinho, preencho com mais upgrades aqui na... Que sacada maneira de vocês, hein? Porque o cara pode querer ir ali pra trazer parada nova e ele pode ter sido o cara prejudicado por não pegar upgrade. Mas ele vai ter os tributos pra dar moral. Maneiro. Tu vai nivelando o jogo. O cara pode ter quebrado a cara, mas ele vai ganhar uma paradinha pra fazer. E outra coisa que a gente pensou nisso também é o fato de você... O jogo, ele tá se renovando pela ação dos próprios jogadores. Não, sim, tem uma fase de upkeep, né? De manutenção. Upkeep, né? O upkeep, ele é parte da sua estratégia. Você, maneiro, tipo, resolve fazer o upkeep naquele, maneiro, momento. Você vai ver que aqui já na coluna verde, em vários dos upgrades que vão aparecer, tem ícones com um raiozinho roxo. Sim. Quando tem um ícone com um raio roxo, significa o seguinte: nessa rodada, e unicamente nessa rodada, eu tenho uma moeda virtual. Tá? O que, que significa isso? Se eu tiver uma única moeda aqui comigo, eu usar a ação da coluna roxa, eu gasto essa moeda e eu uso essa moeda virtual para comprar alguma coisa aqui, um tributo aqui. É um upgrade, né? Upgrade. Desculpa, um upgrade aqui. Vale a mesma coisa, por exemplo, para essa espada aqui, né? Então, se eu vier aqui nessa rodada, eu não pego um token de espada, mas eu tenho uma espada virtual, tem ali para gastar. Virtual, entendi. Para gastar e atacar uma cidade. Sim. Vale também, por exemplo, aqui saíram coincidentemente dois upgrades que tem tesouros com raiozinho. Uhum. Isso significa que, digamos que eu venho aqui na ação verde com esse cara, e aí eu quero fazer uma entrega aqui lá naquele conselheiro que pede dois tecidos. Quando você tem um token de tesouro com, uhum, raiozinho, significa que, por exemplo, digamos que eu queira entregar no conselheiro que me pede dois tecidos. Né? Uhum. Se eu tiver um único tecido e usar a ação verde, que tem esse carinha aqui do, uhum, tecido com raiozinho, basta eu entregar aquele tecido porque eu tenho um tecido virtual aqui também. Sim, tá? ele acaba completando o que você tem, né? Isso é bom. Exato. Então ele é muito bom para entrega. Né? Outra coisa importante de falar também
é que quando você faz um saque numa cidade, o primeiro tesouro que você tira dela custa uma espada. Se você quiser, naquela mesma ação e naquela mesma cidade, tirar mais um tesouro, os próximos tesouros vão todos custar duas espadas. Então eu não posso acumular quatro espadas e saquear uma cidade inteira de uma tacada só. Entendi. E aí o que acontece quando você saqueia uma cidade por completo? Né? Digamos que Cabul tenha acabado todos os tesouros de Cabul. Se eu fui a pessoa que conquistou Cabul, eu vou colocar um yurt meu, né, que é essa pecinha vermelha, dentro de Cabul, para simbolizar que, ó, conquistei Cabul. E o que que isso aqui vai ser bom para o controle de área de fim de jogo, né? Porque é mais um yurt que eu tenho dentro da Pérsia aqui, que vai me ajudar no controle de área. Além disso, como uma cidade foi conquistada, o Império Mongol, ele imediatamente diz, ok, queremos então conquistar uma nova cidade. Aí a gente tira, vocês verem aqui em cima do tabuleiro, tem três tiles de cidade. Eu vou tirar então Cabul daqui e vou revelar qual vai ser a próxima cidade que vai poder ser atacada. Vou colocar nela quatro tesouros, maneiro, né? Aleatoriamente desse saquinho aqui. E do setup que já faz o sorteio dessas cidades também, né? Pra saber o que vai, né? Isso, a gente sorteou aqui antes de começar a live quais seriam as três cidades que começariam, e cada uma começa com quatro tesouros aleatórios também, né? Então ele tem uma variedade de setup inicial bem grande. E aí eu falei então da principal forma de conseguir voto, que é atacando cidade e levando os tesouros delas para os conselheiros, mas tem duas outras formas, tá? E também falei da forma de conseguir voto no final do jogo, né? Que é o controle diário das regiões. Mas tem duas outras formas, uma também no final do jogo e uma ao longo do jogo. Toda rodada, toda partida, a gente vai pegar quatro cartas aqui, são os conselheiros abertos, tá? E esses conselheiros, eles são tipo objetivos que quem fizer primeiro ganha o voto dele. Eles vão variar também a cada partida, né? Tem 12 possíveis conselheiros e vão sempre aparecer só quatro. E aí cada um, ele vai te dar um objetivo diferente. Esse cara aqui, por exemplo, a primeira pessoa que acumular dois tiles de bônus, que são esses tiles aqui, ó, ele imediatamente ganha esse conselheiro aqui, que dá mais um voto lá. E, por fim, existe também o voto que você consegue das suas cartas de conselheiro secreto. Tá? Cada um de nós vai ter, no início do jogo, dois conselheiros secretos. Você vai escolher um deles, vai descartar o outro. Ele vai poder te dar algo entre 0 e 3 votos. Então eu peguei um conselheiro secreto aqui, ó. Só para exemplificar. E para mostrar como funciona a carta. Por exemplo, isso aqui é na parte da esquerda é o objetivo do conselheiro, e na parte da direita é o quantos votos ele dá se você conquistar aquele objetivo. Então nesse caso aqui eu tenho que ter dois upgrades que mostrem que sejam um upgrade de cavalo e um upgrade de mãozinha, como esse cara aqui. Se eu tiver dois desses, eu ganho um voto. Se eu tiver quatro desses, eu ganho dois votos. Se eu tiver cinco desses, eu ganho três votos. E última coisa que eu esqueci de explicar aqui também antes da gente ir para os poderes especiais, né? Aqui no seu tabuleiro pessoal tem uma coluna branca. Essa coluna branca, ela tem um símbolo que só aparece nela, que é essa setinha aqui de dando a volta em si mesmo, né? O que acontece? Quando você usa essa coluna branca, digamos que eu tenha usado aqui a coluna amarela e a verde. Quando eu uso a coluna branca, eu posso resgatar todos os outros, todas as outras fichas das outras colunas, liberando elas para serem usadas novamente. É a ação do refresh do teu tabuleiro. É a ação do refresh do seu tabuleiro. Então você só consegue usar uma coluna duas vezes caso você vá na coluna branca. E a coluna branca, você nunca coloca upgrade diretamente nela. O que acontece é que quando você completa uma linha, três, você pode pegar de graça um upgrade aqui e botar aqui a coluna branca. Fechei uma linha aqui, eu automaticamente pego um upgrade para botar na coluna branca aqui. Você sempre pode pegar do saco também, tá? Se você não gostar de nada aqui, você pega aqui. Pode pegar um secreto, né? O que tá aberto é um secreto. E para fechar, falta só a gente explicar os poderes de cada um, né? Ele, uma vez por turno, você pode deixar de usar um cavalo, ou seja, você faz um movimento a menos do que você teria direito, para ganhar uma peça de espada. Vamos lá, o Lucas vai jogar com o Tolui. No início do jogo, ele vai colocar um yurt em Karakorum. Já até colocou aqui, ó. O Karakorum não pertence a nenhuma região,
mas o Lucas, quando estiver se movendo, ele vai poder, por exemplo, se mover daqui direto para cá, porque ele tem esse yurt aqui. Além disso, quando ele coloca yurt, ele pode colocar em espaços adjacentes a onde ele está. Então o Lucas, por exemplo, poderia, no início da rodada dele, colocar um yurt aqui, ó, e aí depois já se mover direto para cá, por exemplo. O Ogedei, uma vez por turno, eu posso pagar uma moeda para pegar um tesouro de qualquer cidade no mapa. Desde que não seja o último tesouro da cidade. Então não importa se eu tô lá na China e quero pegar o tesouro de Kiev. Eu pago uma moeda e é como se eu tivesse, na verdade, feito uma um negócio, né? Uma transação. Negócio, aí, né? Uma transação. E pego o tesouro aqui de Kiev. Só não pode ser o último da cidade, né? Porque, até porque se eu tô fazendo uma transação, não posso conquistar a cidade dessa forma. E é isso.